Olá, raio de sol! Eu sou o Ohan, irradiando a minha luz para que ela aciona a tua. Sejam muito bem-vindos, geminianos. Vamos lá para mais uma leitura intuitiva. É uma mensagem geral, não vai ressoar com todo mundo. Pegue, portanto, somente o que for para você, combinado? Já te convido a se inscrever aqui no canal. Também é importante que você ative aqui embaixo o sininho de notificações e deixe o seu like, porque aqui no canal nós temos vídeos semanalmente e o que define a ordem de publicações desses vídeos é a sua interação. Então, se você deseja que na semana que vem o seu vídeo esteja entre os primeiros a serem publicados, é muito importante que você deixe aí o seu like e o seu comentário, certo? Corre também para conhecer o nosso Instagram, arroba irradiar-se e arroba o Ohan, que é o meu Instagram pessoal, certo? E vamos lá, gêmeos, ver qual é a mensagem, conselho ou direcionamento para vocês hoje. Já me contem aí nos comentários como está a vida de vocês, o que vocês estão sentindo essa semana, estão animados, não estão, estão preocupados, estão cansados? Como tá, gêmeos? Vamos lá. Mensagens, conselhos e direcionamentos para o signo de Gêmeos. Mensagens, conselhos e direcionamentos para o signo de Gêmeos. Mensagens, conselhos e direcionamentos para o signo de Gêmeos. Abra-se para o amor. Que é isso, Gêmeos? Relacionamentos, paixões. Encontros, oportunidades. Bom, essa carta é muito direta, não tem muito para onde fugir, viu, gêmeos? Pelo menos vou ver a outra carta, mas primeiro essa carta ela fala sobre vocês aqui. Tá, a gente pode abranger no sentido assim: abra-se para a possibilidade de se apaixonar por novas coisas. Por exemplo, ai, eu gosto muito desse emprego, mas será que eu posso gostar tanto quanto ou mais de outras profissões, de outras atividades? Eu amo essa cidade, mas será que eu preciso me permitir e me abrir para também conseguir amar outros lugares? Então, essa carta do abra-se para o amor é no sentido de assim: tudo bem, existem coisas que eu gosto muito, mas será que são as únicas coisas? Ou será que nesse mundão de meu Deus tem várias outras coisas que eu posso me apaixonar tanto quanto essas que gosto e estou me privando? Sabe aquela coisa de você ir num restaurante e você ama um. Eu sou assim, tá? Eu sou assim. Eu vou num lugar e aí eu amo risoto de camarão. Nossa, é meu prato preferido, risoto de camarão. Então, tem lugares que eu vou que eu sei que o risoto de camarão é muito bom. E todas as vezes que eu vejo risoto de camarão no cardápio, eu nem penso, eu já quero risoto de camarão, porque eu amo. Agora, será que nesses cardápios, desses restaurantes, não teriam outros pratos que eu amaria tanto quanto o risoto de camarão e eu fico deixando de experimentar só porque eu vou sempre no que é certo? Qual é a reflexão que isso traz pra gente? O quanto a gente se enrijece sem perceber? O quanto a gente se fecha numa bolha, num mundinho, nas mínimas coisas e não percebe? Então, essa primeira carta, ela vem trazendo esse teste de consciência. Gêmeos, o quanto você realmente está se colocando disponível para a vida, para as pessoas, para as experiências que esse mundo material pode te oferecer. Claro, se você está solteiro, solteira, essa carta é um grande. Prepare-se, porque tem alguém chegando, né? Alguém aí muito especial vai mexer com você, alguém aí está para cruzar o seu caminho. Mas se eu já tenho um relacionamento, será que eu não tenho que ser mais clara ou mais claro com o meu parceiro perante as coisas que eu venho sentindo em relação a ele ou a ela? O abrir-se para o amor é também dar ao outro a chance de entender o que você está sentindo sobre ele, seja positivo ou negativo.
Então, eu trabalhar a comunicação com esse parceiro afetivo. E se a gente joga isso para um âmbito geral, é sobre isso. Estar sempre nessa curiosidade de querer saber o que mais, né? Então, de repente, eu gosto muito de uma padaria específica. E eu todo dia vou nessa mesma padaria. Será que eu não posso trocar? Todo dia eu vou pela mesma rua pro trabalho. Será que eu não posso trocar? Então é aquela coisa do sair do automático mesmo, né? Sair do automático. Viu, gêmeos? E aqui no fundo nós temos reconecte-se com a Mãe Terra, com a Mãe Gaia. É uma carta linda. Olha. Abra-se para o amor e reconecte-se com a Mãe Gaia. A Mãe Gaia sempre vem trazendo, claro, todo o poder da matéria, todo o poder da terra, toda a energia terrana, né? A energia telúrica. Agora, perceba que aqui ela vem repleta de borboletas, que geralmente representam o elemento ar, que é o elemento de vocês, geminianos, e que vem trazendo o poder das ideias, o poder da criatividade, o poder da comunicação. A transformação através da comunicação e das ideias. Então, exercite e trabalhe aí mais o seu lado artístico. Escreva, pinte, cante, dance, borde, né? Porque transformações profundas podem acontecer e estão para acontecer a partir de gestos ou mudanças muito pequenas. Um pequeno passo que eu dou pode mudar tudo. E é meio que essa energia que está vindo aqui. Mova seu corpo, olha aqui. Abraça a sua energia cigana. Eita, glória, gêmeos. Né? Duas cartas de dança aqui, ó. Né? Perceba que essa carta parece muito Moana, né? Já viram o filme Moana? Que mostra toda essa conexão com a Mãe Gaia, né? E perceba, e é como se você tivesse indo abraçar a Mãe Gaia, tá vendo? Gente, quem não assistiu o filme Moana, assiste. Eu sou Moana! Aquela louca. Juro, porque olha só, é como se eu tivesse indo abraçar a Mãe Gaia realmente. Então, é como se eu tivesse de braços abertos para receber o que a terra tem para me oferecer, para receber o que a vida tem para me oferecer e para materializar na minha existência, na minha vivência. Gêmeos, você receberá um presente. Um presente que para muitos vai variar, né? Mas para muitos pode ser uma vivência, para outros pode ser um encontro mesmo, para outros pode ser uma oportunidade ou um entendimento, assim, algo que você vê e você fala assim: nossa, isso te entra, assim, te transforma de dentro para fora, né? Que mais para gêmeos? No meu chá aqui tem um leãozinho. Olha aqui. Tá vendo? Pesquise sobre o arquétipo do leão ou da leoa, né? Muitos podem estar sonhando com leões. Ou ter um fascínio por leão, assim, sabe? Um fascínio. Já viram aqueles documentários, ô gêmeos, que mostra a vida selvagem, que mostra a Amazônia, que mostra a África, que mostra os bichos, assim? Tipo, lembra do Globo Repórter antigamente, que mostrava a vivência dos bichos? Tem documentários que são muito bons. Tem um documentário que é Home, né? Home, Nossa Casa.
Ele é bárbaro. Tem aqui no YouTube inteiro, completo. Tem o documentário também, que é. Enfim, mas eles mostram esse outro ponto de vista, uma visão meio que de fora da Terra, vendo a Terra. Seria tão bárbaro que você assistisse esses documentários. O Terráqueos, eu acho que também. O Terráqueos também mostra. Mas o Terráqueos, ele traz uma visão um pouco mais pontual. Então, ele tem umas par... Eu não sei se é o Terráqueos ou se é o Home, né? Que traz essa visão que faz umas críticas ao mesmo tempo, né? Mas assiste, que é ótimo. E vai ser bom para você entender as coisas de uma perspectiva mais elevada. Tá, Gêmeos? Três de paus. Dez de copas e a sacerdotisa. Perceba que o três de paus no lado negativo, muitas vezes fala dessas pessoas que se fecham numa ideia e ficam só naquela ideia, naquela ideia, naquela ideia. É assim, uma rigidez de pensamento, tá? Então, se eu olho o três de paus nesse lado negativo, é quebre, o Gêmeos. Cuidado com a rigidez de pensamento. Cuidado com os pensamentos repetitivos, que te mantém numa mesmice vibratória, tá? Agora, se eu olho o três de paus por uma outra perspectiva, eu falo sobre isso. Eu sigo o meu caminho na certeza que a vida está conspirando a meu favor. Porque no três de paus, olha o ágio. Ai, gente! Ai, que emoção! Tem novo amor para Gêmeos. Olha aqui o Ás de Copas, gente. Abra-se para o amor e Ás de Copas. Com certeza tem alguém especial aí entrando na sua vida, Gêmeos. Tá. A gente pode abrir para aquele outro leque, né? Que eu falei, que você pode estar se apaixonando por novos lugares, você pode estar se apaixonando por novas ideias, você pode se apaixonar por uma nova xícara. Quem sabe, né? Mas essas cartas falam de pessoas novas chegando na sua vida, tá? E o Três de Paus, nessa outra perspectiva, mostra todo esse movimento, né, que acontece para que você. É quase que uma conspiração mesmo. O mundo conspira, a vida, várias peças do quebra-cabeça se movimentam para que algo possa acontecer na sua vida. E perceba que nós temos aqui um 10 de copas que fala sobre encontros de almas mesmo. Viu? E de movimentos, sobretudo, de movimentos que acontecem que estão para muito além da matéria, olha aqui, que estão para muito além do que é racional, muito além do que é óbvio, muito além do que é palpável, né? Então é quase que algo sem explicação. Sabe aquelas coisas sem explicação que acontecem na nossa vida? Não tem explicação lógica. Não tem, você pode buscar, não vai ter explicação lógica. É uma coisa meio que sobrenatural, assim, é uma coisa que é mágica, né? Mágica, não tem explicação. Você não encontra palavras para explicar determinadas coisas que acontecem na vida, né? Apenas é. Apenas é. E repito, tem uma surpresa aqui que chega para você, porque é algo que vai ser revelado, né? Certo, Gêmeos, vamos ver o que mais. O que mais para Gêmeos? Ele estava embaixo, eu olhei para ele e ignorei, pois ele me afrontou e caiu. O oito de ouros, ele mesmo. Vocês viram só? Cinco de ouros. Gente, esse cinco de ouros, ele me traz
uma energia completamente diferente dos outros cinco de ouros. Eu gosto muito desses cinco de ouros. Eu gosto demais. Porque perceba o movimento desses cinco de ouros. Que geralmente, né, é um momento de vida onde eu preciso repensar tudo. É uma grande catarse existencial. É um momento de grandes restrições. É um momento de experiências difíceis. Mas para que eu repense essas experiências, esses lugares e muita é uma crise, é um grande despertar espiritual, vou dizer. Tá? Agora, nesses cinco de ouros desse oráculo, que é bárbaro, ele mostra realmente você fazendo um movimento onde nesse movimento eu levo só o que é mais valioso, só o que eu entendo que de fato vale a pena manter na minha vida. E coisas que eram muito grandiosas, mas que começaram a me fazer mal, eu abandono, eu renuncio, eu deixo para trás esse lugar que tá, que não tem mais a ver comigo, ou que de certa forma me traz um desgaste e uma coisa que não tá sendo promissora para mim, não tá sendo propulsora para mim, né? Então, eu posso estar falando aqui de vocês, geminianos, querendo ressignificar a vida profissional? Posso. Querendo sair de uma empresa? Posso. Querendo abrir o próprio negócio? Posso. Ou querendo sair, eu já tenho um negócio próprio, mas estou querendo fechar esse negócio e começar a investir em outra área? Posso também. Né? Porque são duas cartas de ouro, está vendo? Então, aqui é um outro movimento. Que também tem a ver com Mãe Gaia. Também tem a ver com Mãe Gaia, mas aqui é um outro movimento. Vamos tirar mais uma para ver o que é. Mais uma carta, por favor, para Gêmeos. Quatro de espadas. Interessante, porque esse quatro de espadas mostra realmente você trabalhando. Olha a papelada aqui. Olha a papelada aqui e eu estou tentando desenvolver algo novo. Estou tentando encontrar uma solução, né? A gente está discutindo uma ideia com a ajuda da espiritualidade. Mas perceba aqui embaixo os blocos de gelo com as espadas. Ou seja, não é. Enquanto eu tiver uma ideia fechada sobre algo, o caminho não anda. Eu preciso me abrir a novas ideias. Eu preciso descobrir novos amores e novos potenciais, né? Ouvir mais as minhas intuições. Bem mais, né? Porque o. Que isso, né, Gêmeos? Um oito de espadas aqui. Que vem falando sobre essa rigidez mental e uma pessoa que ela tá presa numa ilusão que ela mesma criou? Não, senhor. Viu? Vamos ver a mensagem final para vocês, Gêmeos? Mensagem final para o signo de Gêmeos. Mensagem final para o signo de Gêmeos. Mensagem final para o signo de Gêmeos. Vamos ver qual é o arcanjo que vem trazer uma mensagem para você e qual é a mensagem que ele tem para você. Caiu uma virada na minha mão, que ficou na minha mão. Vamos ver o que é. Arcanjo Jeremiel, tudo está bem. Tudo está acontecendo exatamente como deveria, com bênçãos ocultas que você logo entenderá. Olha aí a surpresa de algo que vai se revelar. Com bênçãos ocultas que logo entenderá. Então, isso aqui confirma a surpresa que você tem para receber aí da vida. Caiu uma carta aqui. Que é a carta de Arcanjo Chamuel que diz transição de carreira. Olha o que eu acabei de falar. Transição de carreira. Sua finalidade de vida está desencadeando uma abençoada mudança de carreira. Uma abençoada mudança de carreira. Acabei de falar. E caiu uma carta também no chão. Não sei se vocês viram, mas caiu. Vou pegar. Arcanjo Uriel, você sabe o que fazer. Confiar em seu conhecimento interior e agir sobre ele sem demora. Ouvir suas intuições. Certo, Gêmeos?
Essa é a mensagem para vocês. Um grande beijo e nos vemos na próxima leitura. Tchauzinho e até lá.